you hold me, I rather lost my senses than be lonely. Cause baby, when you touch me, I feel holy. Oh, nothing in the world will, oh, will kill me as long as I got you. I was running from myself those days, always breathless, search for something safe. And then I smashed into that golden face. For the first time, I don't run away. We danced together till we got it right. E o café de hoje, olha, tapioca com mussarela e presunto. E aqui o meu leitinho com café. Olá pessoal, aqui é a Inara, começando mais um vídeo pra vocês. Hoje é domingo, acabei de fazer meu café da manhã, tomei meu café da manhã, tava ali trabalhando, hoje eu tive uma reunião cedinho, no domingo também, mas já terminei. Aí eu tenho uma loucinha pra lavar aqui agora, daqui a pouco meu pai tá chegando também, que a gente vai fazer churrasco hoje aqui em casa. Então vou compartilhar tudo com vocês, já lembra de deixar o joinha pra mim, de se inscrever no canal também pra você acompanhar os próximos vídeos. E bora lá então acompanhar o nosso dia por aqui. We face the dark like if we weren't scared, close to each other's backs without. Bom dia. Bom dia? Cadê o Choco? Bom dia pro Gordo. Bom dia, Gordo. Bom dia pra você também. É, bom dia. Vocês querem papar? Então vamos papar? Vamos? Ia passar meu café no coador, aí eu vi que tinha acabado. Vou ter que usar esse café solúvel aqui, aí na volta da minha caminhada eu passo ali no mercadinho e compro o café normal, né?
Tanto que faz bem essas caminhadas assim cedinho, sabe? Só recomendo pra vocês que façam. Eu chego a sentir falta quando eu não venho, sabe? Semana passada foi bem corrida. Eu consegui vir acho uma ou duas vezes só. Aí eu venho, faço minha caminhada. Vou ouvindo também algum vídeo do David Leonardo. Vou escutando musiquinha. É muito gostoso. Gente, acabei de chegar em casa, ó, passei lá no mercadinho, comprei o café, né, que tinha acabado. Aí vou passar meu café agora e vou tomar meu café da manhã, que agora deu fome. Desse gato, a pose desse gato bonito da mamãe é, fala, eu tô deitada aqui no tapetinho, gente, no tapetinho, que esse baigão grande pra cima, é, que esse baigão grande, mãe, que esse baigão grande, porque eu sou muito gostoso, entendeu? Aí eu fico esse baigão grande aqui pra cima, ó, é, né? Lindeza, lindeza. Olha só, gente, minha mãe já acumulou aqui mais 10 dólares respondendo pesquisas pra sacar pro PayPal dela. Quando atinge 12 dólares, ó, a gente consegue resgatar pro PayPal. Esses aqui foram saques que a gente já fez, né, pra conta do PayPal dela. E aqui, ó, nesse outro site de pesquisa, ela já acumulou 1.195 pontos. A cada 1.500 pontos, a gente consegue resgatar pro PayPal R$75 também respondendo pesquisas. Então, assim, ela tá arrasando. E, gente, essa questão das pesquisas é uma maneira segura de você ter uma renda extra todos os meses, trabalhando em casa, sem precisar ter rede social, sem precisar gravar vídeo, sem precisar aparecer. Tudo que você precisa fazer é sentar ali na frente do computador, no seu celular e ir respondendo as pesquisas. Quanto mais pesquisas você responde, mais dinheiro você ganha. Minha mãe consegue fazer aí uma média de 200, 300 reais por mês respondendo as pesquisas, mas, claro, você consegue fazer até mais do que isso, porque no curso são mais de 20 empresas diferentes de pesquisas remuneradas e de microtarefas que você pode se cadastrar para ter uma renda extra. Então, tem meninas que se adaptam mais em algum site, outras em outro. Por exemplo, minha mãe se adaptou bem em dois sites aqui de pesquisas remuneradas que ela tá fazendo, e é algo que você constrói com o tempo, sabe? Tem um período de... Do site te conhecer, né? Você vai respondendo mais e mais pesquisas e ele vai, conforme você vai respondendo as pesquisas, ele vai te dando relevância, vai dando relevância pro seu perfil e aí ele vai te mandando mais pesquisas, né? Então, isso que é legal. No comecinho, era um pouco mais difícil. Minha mãe recebia uma pesquisa hoje, outra daqui 2 dias. Hoje, não. Todos os dias ela consegue responder pesquisas e fazer a renda extra dela. Por isso que é importante o treinamento, porque ele vai te ensinar a fazer tudo isso, a criar o seu perfil do jeito certo, a construir relevância dentro desses sites que te pagam para responder pesquisas, para fazer microtarefas. Então, ele vai te ajudar com tudo isso, a criar suas contas de pagamento também. Eu vou mostrar um pouquinho dele aqui por dentro para vocês conhecerem, verem como é. Peraí. Olha só, gente, então este aqui é o treinamento, ó. Aqui, logo no módulo de boas-vindas, né, a gente tem o grupo de suporte para te ajudar, para tirar dúvidas. Módulo 2 é configurando a sua mente para o sucesso, para falar de mindset, né, porque muita gente quer desistir logo no começo. Tem esse daqui, módulo 3, ó, que é conhecendo a maior empresa de microtarefas remuneradas. Contas de salário, ó, como criar suas contas de salário, por onde receber os seus pagamentos, ó. Profissão digitador, ó, profissão avaliador de mídia, para ganhar assistindo vídeos também, ó, microtarefas, ganho em dólar realizando atividades rápidas, as empresas de pesquisa, para mim é a melhor parte, assim, é que eu mais gosto, que a gente testou, né, os sites e tal, que minha mãe faz também. Ó, conheça a empresa de pesquisas que faz pagamentos instantâneos a partir de
dólar. Ó. Então é um curso super completo, assim, sabe? Pra te ajudar a ter uma renda extra trabalhando em casa todos os meses. Lembrando, gente, que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pra você adquirir o treinamento. Eu super recomendo, tenho certeza que você não vai se arrepender. Não é dinheiro fácil, tá? É um trabalho, você tem que sentar, você tem que responder as pesquisas. É um tempo que você leva ali para responder. Eu gosto de deixar isso muito claro, porque tem gente que acha que o dinheiro vai cair do céu, que é só comprar o curso que vai cair do céu. E não é assim, você tem que trabalhar, você tem que fazer todos os dias, mas dá sim para ter uma renda extra todos os meses. E eu falo isso para vocês, porque a minha mãe tá fazendo, então a gente tá testando. Eu tô sempre compartilhando os resultados dela com vocês também. Então eu vou deixar o link aqui embaixo, lembrando que o treinamento ele custa R$137. Esse valor você consegue parcelar lá no cartão de crédito em até 12 vezes de R$13,70. Então corre aproveitar, eu tenho certeza que você vai amar. Dá pra fazer no seu final de semana, tirar uma horinha ali depois do trabalho todos os dias, de repente tá assistindo uma série, vai respondendo as pesquisas, vai fazendo a sua renda extra também. To be happy, how many times do you have to feel lonely before you get the chance to meet someone, before you get to meet someone like you? Tô cozinhando aqui o arroz. Aí tem um restinho de carne de churrasco que sobrou de ontem, né? Que eu vou esquentar também. Aí lavei aqui a loucinha que tinha aqui em cima da pia. Prontinho, gente, almoço pronto, ó, vou almoçar agora, aí vou limpar esse fogão aqui que tá precisando e colocar a roupa pra bater também, que eu comentei com vocês, né? Vim buscar minha garrafinha de água, porque eu sempre esqueço de beber água. Vocês são assim também? Inclusive, queria convidar vocês para participar de um desafio bem legal aí pra mulherada que quer emagrecer, quer cuidar melhor da saúde, cuidar melhor da alimentação, ter uma rotina de autocuidado. Tem uma amiga minha que ela tá montando um grupo onde ela vai passar um desafio por dia pra gente se cuidar mais, pra gente se amar mais, pra gente... quem quer emagrecer também. Então eu queria convidar vocês, o link do grupo no WhatsApp vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês. Entra lá que eu tenho certeza que você vai amar. Os desafios começam no dia 1º de julho, então vai ser um desafio por dia pra você colocar em prática, pra te ajudar a se cuidar mais, emagrecer, ter uma alimentação melhor. Enfim, eu tenho certeza que você vai amar, então corre lá. Vou deixar o link disponível aqui na descrição do vídeo pra vocês, tá bom? I did a lot of bad things, and
never did I give in just 'cause the thought of being vulnerable. Pessoal, mas vim aqui só finalizar o vlog com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho do meu fim de semana, da segunda-feira. Já lembre de deixar o joinha pra mim se você gostou do vídeo, de se inscrever aqui no canal também se você estiver chegando por aqui agora. E a gente se vê então no próximo vídeo, ó. Um super beijo e até lá!